Irmão Wendy e a história da pintura. Evolução. Esta semana visitaremos o mundo de idílio campestre, um reino de paz e prazeres naturais aproveitado por poucos privilegiados na França e Grã-Bretanha do século XVIII. Duas explosões dramáticas devastaram esse mundo: a Revolução Francesa e a Revolução Industrial. E, é claro, a pintura mudaria junto com o resto. Mas nós podemos revisitar esse mundo perdido de aristocracia, porque ele foi preservado na pintura francesa e na inglesa. A primeira vez que a nossa arte alcança um maior status. A contribuição inglesa à história aconteceu quando os novos proprietários rurais conquistavam autoconfiança. Fidalgos rurais precisavam de pinturas para exibir o status e mostrar a impossivelmente elegante personalidade deles e seus bens. E quem tinha orgulho da esposa mandava chamar Joshua Reynolds, o primeiro presidente da nova Academia Real de Arte. Ou quem tinha uma égua premiada, que era a menina dos seus olhos, então quem melhor do que George Stubbs? Stubbs estava mais interessado na beleza dos cavalos do que na vaidade de seus clientes humanos. Mas todas essas pinturas imortalizaram o requinte inglês. E além das casas, jardins e paddocks, havia aquela especial alegria, a região rural. O que poderia ser mais inglês? Os proprietários tiravam sua riqueza dela. E isso sempre fascinou nossos pintores. E a ninguém mais do que Thomas Gainsborough. Senhor e senhora Andrews Gainsborough. Essa é uma das grandes obras cômicas. Eu não quero acusar Gainsborough de ser um manipulador, mas aqui ele fez exatamente o que queria, que era pintar paisagem e não se concentrar em retratos. E ele conseguiu isso convencendo sagazmente o jovem senhor e senhora Andrews de que para o seu retrato de casamento eles o queriam pintado ao ar livre, para mostrar às pessoas a extensão de suas terras. Então ele acabou pintando a grande extensão dourada de Suffolk. E no alto, um céu de verão com nuvens escuras. E aqui ele realmente foi malicioso, porque se havia um casamento que sugeria nuvens escuras e tempestades à frente, era esse. Ele observou bem esses dois e viu que Robert tinha ido caçar com suas meias de seda. Note como estão franzidas no tornozelo, seu paletó de seda e seu elegante chapéu. E ainda parece tão desinteressante como pessoa. Suas roupas não combinam, ele é um Palerma. Ele fará qualquer coisa para parecer pobre. E ele tem um rosto grosseiro e entediante. Eu fico feliz por Gainsborough ter pintado o cão que o ama, porque a gente sente que ele não vai receber muito amor de Frances Mary. Aquela figurinha magra, tensa e descarnada, com seus grosseiros sapatos pontudos, sentada lá naquele ludicamente elaborado banco de jardim, nos olhando suspeitosamente. Não foi um casamento consagrado no céu. E eu sinto, com certeza, que Gainsborough foi malicioso quando ele pintou bem aqui na frente o moitão de grãos da fertilidade. Porque você pode imaginar esses dois conversando, quanto mais concebendo um filho. E contudo, a gente se interessa. E sempre é essa a marca de um grande retrato. A arte
parte inglesa, finalmente acharam uma voz. Na França, a voz era mais sofisticada. Uma suave e alegre voz, cantando a inteligência, o prazer aristocrático e os encantos do amor. Isso não duraria, mas que deleite isso deu. E dá. Os aristocratas franceses eram, claro, bem diferentes dos ingleses. Eles se deleitavam com a fantasia, sensualidade, prazer. Até o nome para essa época, o rococó, é divertido e irreal. Esse era um mundo de pura fantasia. Quando a rainha se veste como uma pastora e pessoas impossivelmente bonitas se encasularam no mundo impossivelmente bonito. O quadro que resume essa vida fugaz e irreal é a pintura de Watteau, de casais visitando Cítera, a ilha do amor. E a princípio ela parece a essência do rococó despreocupado. Mas olhe de novo. Eles estão deixando a ilha. É a tristeza de Watteau. Ele está dizendo que o amor não dura. Eles estão deixando o mundo mágico para voltar ao mundo real. Onde eles irão se separar. Então o que poderia ser mais triste do que a ideia de que você pode ir para a ilha do amor, mas que inevitavelmente terá de deixá-la? Eu tenho um fraco por Ingres, o grande pintor clássico. E aqui no seu banhista de Vapancon, você pode ver o que a pintura clássica pode ser. É uma pintura clássica, na sua forma mais elegante e intensa. A clareza de traços, a maravilhosa impressão de que isso quase poderia ser uma escultura lá na sua calma diante de nós. Bom, isso poderia ser enfadonho. A arte clássica, às vezes, pode ser. Mas para torná-la empolgante, é preciso impregná-la de paixão. E é exatamente isso que temos aqui com Ingres. Porque ele tinha paixão por, escute só, costas femininas. Ele era obcecado por isso. Eu não vou entrar na psicologia, a qual eu não entendo, mas de algum modo, tudo sobre costas femininas era um encantamento para ele. E o que ele está pintando aqui não é realmente a banhista. Ela não interessava a ele. Ah, mas as costas. E a luz brinca sobre esse belo corpo inteiro do longo pescoço até as suas nádegas, como se estivesse acariciando, venerando cada parte dela. E para mim é um maravilhoso paradoxo que esse grande pintor clássico, virtuoso Ingres, fosse justamente o pintor a celebrar a beleza do corpo humano. Enquanto a França ainda estava abalada com o banho de sangue da Revolução, a Grã-Bretanha rural mantinha seu curso tradicional. Esse mundo idílico também estava condenado, mas ele foi captado bem a tempo pelo mais amado pintor da Grã-Bretanha, Constable. Ele era filho de um moleiro criado aqui em Flatford. E ele tinha a característica de poder apenas pintar o que ele amava. E o que ele havia amado por muito tempo era a região rural de casa. Os pacatos campos e riachos onde ele vivera na juventude e que tiraram dele. Aquelas paisagens magicamente simples e, no entanto, complicadas. E aqui está onde ele pintou sua mais amada obra, A Carroça de Feno. Para muitas pessoas, essa é a pintura favorita. E acho que se você perguntasse a elas por quê, elas responderiam que isso as faz lembrar do que nós perdemos. A inocente região rural, quando as águas eram cristalinas e havia apenas o som de cães, pássaros e aquela grande paz sonolenta reinando sobre tudo.
Ela se foi e nós a desejamos. Estranhamente, Constable sentia o mesmo, de um modo diferente. Quando ele pintou isso, ele era um homem casado vivendo em Londres, com grandes responsabilidades. O que ele sentia, o amor não mudara. A beleza do campo não mudara. Mas ele tinha passado de um garoto despreocupado a um homem. E de novo, ele sentiu as lágrimas escorrendo. Quando ele olhou para a terra familiar e amada. E sabia que, num certo sentido, ele perdera a felicidade segura de sua infância lá. Mas eu acho que é mais do que apenas o desejo pelo perdido. Porque, lembre-se, ele amava isso no sentido mais exato. Ele sentia paixão por esse campo. E sempre que há paixão, há uma espécie de carga erótica, há uma excitação. E aqui você sente isso, aquele amor profundo e ardente. Para sempre, aquela carroça de feno irá se mover vazia naquela gloriosa campina celestial, onde o feno estará sempre esperando para encher a carroça. Então, há vazio e há inteireza. Há desejo e há impressão de que, se você ama algo profundamente, você jamais o perde. Mas a revolução industrial, com sua maquinária, vapor e força, estava mudando a face da Inglaterra. Um artista adorava tudo isso. Turner. Para Turner, a nova época era de progresso, a ser romantizada num resplendor de luz. O Combatente Destemido é uma daquelas pinturas esplêndidas, luminosas, extravagantes, românticas, que pareciam coloridas tecnicamente e vinham tão naturalmente para Turner. E devido a terem vindo naturalmente, elas são totalmente convincentes. Ele era um romântico nato. E é claro, neste quadro ele tem um dos grandes temas românticos. O Destemido fora um dos navios de Nelson, dos heróis de Trafalgar. E agora, os dias de glória haviam acabado. E não é necessário. Está sendo rebocado para ser destruído. E é claro, ao grande esplendor amarelo, dourado e vermelho do céu, enquanto o sol afunda como uma pira funerária viking. Sim, mas há um outro esplendor vermelho e dourado na pintura. E ele vem do rebocador. Aquele pequeno rebocador bem feito. Porque, embora haja todo o romance do passado no Destemido, os dias de combate e heroísmo em campanha, há romance no rebocador. O romance da ciência, de aventura mercantil, isso era o mais recente na tecnologia. E Turner era um dos grandes entusiastas da vida. Ele não sabia se queixar. Ele adorava o passado. Mas também adorava o presente. E seu valente e inteligente rebocador navega com imensa confiança para o futuro.